linha ofensiva do Belândia Lobos. Quarterback faz um passe médio pelo meio que dá certo. Teve recepção, ele corta o tackle e avança mais um first down para a equipe do Belândia Lobos do Cate. Agora tá indo pra lá, não é pra ir pra lá. É isso aí, Robson. Um jogo, como eu disse, picado. Um jogo bem pego. Pode reparar que a campanha do Botafogo também foi praticamente o mesmo. Vai. De campo, ou seja, teve o mesmo avanço. Um jogo bem disputado nas trincheiras, hein? Vai ser um jogo muito bom. Esperamos um espetáculo hoje. Não poderia deixar de comentar, Robson, a qualidade.